Entre o canal Arquidez agora, a Diocese Anglicana Católica Santa Mãe de Deus, primeiro ano na festa junina. É de quem? É do nosso amigo Dom Teodoro, isso, Bispo Teodoro, fazendo esse trabalho magnífico aqui na festa junina de Votorantim. Vamos aqui falar com essa mesa, então, falar com essa mesa aqui. Oi, tudo bem? Oi. Como é seu nome? Maria Eduarda. Você é muito linda, sabia, Maria Eduarda? Obrigada. Quantos anos você tem? Seis. Seis aninhos? Tá gostando da festa? Sim. Tô vendo que você tá com ingresso aí, já andou nos brinquedos, vai andar ainda? Já andei. Qual brinquedo que você mais gostou? Da Centopeia. Da Centopeia? Olha só, vamos mostrar aqui essa mesa bonita aqui, que tá aqui o nosso amigo, o Dom Teodoro, tudo bem? Querido, tudo mais bom. Mais um ano na festa, todo ano na festa, né? Uma alegria a gente estar presente aqui participando da nossa diocese e também nosso Instituto dos Filhos Misericordiosos, que há anos nós já temos uma presença aqui. E esse ano também com um grupo maior de voluntários, nossa equipe, né, bastante unida, e os pratos novos que nós estamos tendo também aí, né, as sopas, principalmente a sopa anglicana, que está um sucesso. De cara nova, pessoal assim animado, trabalhando com muita vontade, isso que faz a gente sentir feliz, né, Dom Teodoro? Com certeza, né? Estamos aqui com o nosso vigário, Padre Miguel, a equipe dos leigos, né, participando. Então isso demonstra que a nossa diocese está crescendo, né, o trabalho pastoral, social, e a gente quer agradecer todos os leigos, os amigos que estão participando e apoiando a nossa obra. E a gente já vê o passado do horário e tem um pessoal animado, tem um pessoal bom aqui, né? Com certeza. Tivemos agora, desde o primeiro dia, né, uma grande participação aqui na nossa barraca, principalmente aí da sopa anglicana, que era uma curiosidade, e também a sopa de baroa, né, que é muito boa. Então isso é um atrativo desse ano também. Muito legal, Dom Teodoro. A gente já vai entrar na cozinha, mostrar as curiosidades lá, os bastidores. Pode entrar lá, né? Pode entrar, uma alegria, viu? Tá, bem-vindos, e a gente agradece o Canal 10 pelo carinho e amizade de vocês. Tá certo, Dom Teodoro. O grande programa, né? Rompendo em Fé, todas as terças, né? Todas, tá sendo segunda, mudamos a data, segunda-feira às 14h30. Tá certo, o pessoal pode acompanhar lá também. Você perdeu o programa? Só entrar no site TV Votorantim, vai lá em vídeos, procura Rompendo em Fé, tem todos os programas lá pra você assistir a hora que você quiser. E o Dom Teodoro vai convidar o pessoal pra vir conhecer a entidade, a barraca aqui. Com certeza, quero convidar todos a participar aqui da nossa barraca da Diocese Anglicana Católica Santa Mãe de Deus. E o nosso mosteiro, o Instituto dos Filhos Misericordiosos da Cruz, que esse ano tivemos a rainha, né, que foi escolhida da nossa entidade, uma alegria muito grande, a Tainara, e mandar um beijo grande para todos os amigos, aqueles que participam conosco e aqueles também que virão nos visitar e nos conhecer aqui, celebrando 100 anos da festa junina. Um beijo a todos e Deus abençoe. Muito obrigado, Dom Teodoro, vamos falar aqui com essa família bonita, falar com esse meninão aqui, tá arrasando no jogo aí, hein? Já ganhou todos? Tá em que fase aí já? Tá na última fase já? Tá gostando da festa? Como é seu nome? Nicolas. Quantos anos você tem? Cinco. Cinco anos? Já andou em algum brinquedo? Venho só comer hoje? O que você vem fazer hoje? Andar nos brinquedos. Andar nos brinquedos? Isso aí. Vamos falar aqui com o nosso Miguel Fama aqui, nosso padre vigário aqui. Mais um ano aqui, né? O Diocese participando da festa junina, né? Todo ano tá. E você tá todo ano contribuindo também, né? Com essa equipe maravilhosa, né? Agora o Dom Teodoro fazendo esse trabalho maravilhoso. A gente vê o pessoal animado, vindo acompanhar, vindo prestigiar. E isso é bom também pra Diocese e ajuda, né? O ano todo pra arrecadação, né? Sem dúvida, uma alegria, né? Nós estamos participando, primeiro ano como Diocese. E esse ano, graças a Deus, nós aumentamos nosso cardápio. Você vai entrar lá, pode comer a sopa lá, viu? Marca na conta do bispo. Nós temos dois tipos de sopa, temos também o nhoque recheado que nós acrescentamos. E a alegria também estar participando dos 100 anos da festa. E nós começamos bem, começamos com a rainha também, que é da nossa paróquia também, nossa diocese. A rainha foi escolhida, já foi um sinal que tudo vai dar certo, né? Foi, com certeza. Começamos bem com o pé direito, né? A Tainara, mandar um abraço para ela. E é lógico, a gente quer agradecer também todos os leigos, né? Eu falava ontem lá na TV de vocês também que é um trabalho de vários dias, mas as pessoas se empenham. Tem mais de 40 pessoas trabalhando e fazendo que tudo isso seja, né, para alegria. É lógico que também é contribuição para a nossa diocese.
Conta pra gente aí, convida o pessoal pra tá vindo acompanhar os pratos, né? E pra tá acompanhando aí, pra gente vai filmar de pertinho aí, pro pessoal ficar com água na boca. Isso, nós convidamos, né? Venha comer a novidade, temos uma sopa do nome da diocese, sopa anglicana. Não vamos contar o que tem, mas é uma delícia, né? Temos pastel, temos também o nhoque recheado, cuscuz, que tá um sucesso, todos os dias tá acabando, né? Venha participar conosco. Você que é da nossa paróquia, da nossa cidade, seja bem-vindo, estamos aí todos os dias participando. Muito legal, só para complementar, vamos falar com ela aqui, para ela dar o seu, aprovamento final aí, para ver se tá bom, se aprova aí o lanche, né, o cardápio, a sopa, né, conta um pouco pra gente. Tá tudo muito bom, né, para todo mundo vir aproveitar, que tá tudo muito bom mesmo. Se der, dá para vir todo dia, né? Com certeza. Muito legal aí. Acompanhando aqui, obrigado bispo, obrigado padre, vamos acompanhar aqui. Nossa, aqui tem o vinho quente, tem o quentão, tem muita coisa animada. Vamos entrar lá, mostrar os bastidores, TV Votorantim, Canarca 10. TV Votorantim, Canarca 10, vamos mostrar aqui a culinária. Mas ó, a gente tá falando que a rainha da festa junina saiu daqui, né? Tá tudo dando certo aqui. Aí de repente eu entro aqui e quem que eu encontro? A ganhadora do carro. Ô padre, a diocese tá com sorte mesmo, hein? Ganhadora da festa junina e me deparo com a ganhadora do carro. Só bênção aqui na diocese, né? Conta pra gente qual foi a emoção de ganhar esse... Quase morri. Quase morreu. Conta pra gente, você ficou feliz quando a primeira pessoa não estava presente? Deu aquela esperança ainda? Ou você acha que não esperava que ia ganhar? O que tem que ser, por Deus, vai ser. É, né? Então, a hora que me chamou lá, claro, né? Onde você tava? Tava lá no fundão, meio desacreditada. Fundão. Aí eu ouvi o nome, demorou? Demorou cair a ficha ou já? Ah, sou eu, vou correndo. Ele falou meu primeiro nome, né? Já o segundo, Celina. Aí eu já... Daí minha vizinha lá. Ah, é? Nós saímos correndo. Aí foi correndo. Treino com as pernas, com morte. Você nunca correu tanto como correu hoje. Verdade. É. Há muito tempo eu não corria igual correu hoje, porque senão, ó, porque o pessoal não perdoa, né? Não. O pessoal já começa a contar, 10, 9, 8, se você não correr, você perde o carro, né? É, minha amiga me empurrando, porque eu nem conseguia mais correr. E conta pra gente, o que, que vai fazer com o carro, vai vender, vai... Não sei ainda, preciso conversar com o Gerson Júnior. O Gerson Júnior, você é a mãe do Gerson Júnior. Olha, ele já é um cara de sorte, já é sortudo de ter uma mãe como você e ainda trouxe essa sorte maravilhosa que ganhou o carro aí, né? Eu comprei os ingressos pro meu netinho. Quantos cupons você colocou lá? Dois. Dois? Só. E ganhou e teve a sorte. A gente, eu falei antes do sorteio do carro que a gente viu o papel, a gente filmou o papel de perto, tava uma dobradura bem na ponta assim. Aquilo lá foi feito de propósito, não? Pra não perder. Pra não perder? Pra não perder que vem no bolso. Ah, é? Ah, entendi. Porque muita gente fala que se dobrar o papel dá sorte, né? É. Tem muita gente que fala, né? Eu dobrei pra não perder mesmo. Tá certo. E não perdeu. Não perdi. É, tá. Parabéns aí. Obrigado. Pelo carro aí. Vamos conhecer aqui então, agora, a Diocese Anglicana. Vamos entrar na cozinha aí. Vamos entrar. Tamo entrando. Já entramos. Como é seu nome? Sônia. Sônia. Sim. Mais um ano, é o primeiro ano aqui na Diocese trabalhando na festa junina ou todos os anos tá com o Dom Teodoro? Já trabalhei muitas vezes, mas nessa comunidade é a primeira vez. Estou muito, muito feliz. Tô falando que a sopa aí da anglicana tá chique. É 10. Quem não vem comer está perdendo. Olha só, então convido o pessoal para vir. Pessoal, venham saborear. É tudo de bom. É feito com muito amor, com muito carinho, com ingredientes de primeira. Quem não vir vai perder. A sopa é 10. Isso aí, vamos aqui falar com o pessoal aqui. O pessoal preparando aqui. Olha só, esse é o chocolate quente? É o chocolate quente. Tá muito bom? Muito bom. Vem aqui, Jéssica, vamos mostrar aqui. Olha só a preparação aqui dos pastéis aqui. Oi, tudo bem? Oi, tudo bem. Pastel, fazendo pastel aí? Fazendo pastel. Mão na massa? Mão na massa. É pastel do que isso aí? Esse aqui é pastel de frango. Olha, é o primeiro ano que tá aqui na festa junina, aqui com o Dom Teodoro? Não, já faz, desde que começou, 3 anos, né? 3 anos atrás, fazendo com o coração, né? É, com certeza.
Muito legal. E como é seu nome? Lourdes. Lourdes, aqui você é a função, o seu é o pastel. Pastel, isso, pastel. Muito legal. Também é função pastel aqui? Um pouco de tudo. Tá certo. Mora onde? É, eu sou de Jardim Icatu. Jardim Icatu, é o primeiro ano que tá aqui trabalhando? Estou aqui. Tá gostando? Tô adorando, pretendo voltar mais vezes. Muito legal, parabéns aí pelo trabalho. Faz cuscuz também. Faz cuscuz aqui? Faço. Aqui sai cuscuz também? Sai também. Tem muita variedade, né? Tem bastante variedade. Então, até uma sopa aí que falaram que é boa. Faz sopa, uma delícia. Vamos falar aqui com o? Ademir. Jogaram você aí pra fritar o pastel. O fritador de pastel. Fritador de pastel aí. Tem pastel aí de vários sabores, né? Tem vários sabores. O pessoal tá pedindo. Pessoal, o pastel ali é... Pode vir um prato novo, diferente, mas o pastel não pode faltar. É um carro-chefe, né? É, o carro-chefe da festa junina, né? Festa junina. Isso aí, quantos anos já trabalha aqui? 4 anos. 4 anos com o Dom Teodoro? Com o Dom Teodoro, 8. Na festa, 4. Parabéns aí pelo trabalho aí, muito animado, né? Vamos encerrar aqui então, aqui na Diocese Anglicana aqui. Então, vamos encerrar com ela aqui, convidando o pessoal para vir conhecer o trabalho. Mais uma vez, deixo aqui o convite aberto para toda a população de Votorantim e região. Venham prestigiar. É tudo de bom, é muita alegria, muita festa, muita comilança. Venham, vocês não vão se arrepender. Isso aí, TV Votorantim, o canal que é 10. TV Votorantim, o canal que é 10. Estamos aqui na movimentação, sabe o que é? Hoje é o sorteio do carro. Já vem aqui, ó, o trânsito aqui da prefeitura. Já pegaram a urna para levar lá pro palco. E tem sempre os atrasadinhos, né, que quer concorrer por na última hora, né? Vamos conversar aqui. Vai ganhar o carro? Se Deus quiser, né? Quantos cupons já colocou? Aqui é só antecipado, né? Isso, pra... Deposita aqui somente os cupons de ingresso antecipados do parque. É isso aí mesmo. Dois. É só aqui? É só aqui, vai ganhar? Se Deus quiser. Eu vou pôr o meu também aqui, ó. Os filhos aí também, aproveitando. Vamos mostrar aqui, Jéssica. Vamos entrar, vamos invadir aqui. Vamos falar aqui. Aê, quem quer ganhar o carro? Vem aqui, Jéssica. E aí, vai ganhar o carro? Minha sobrinha vai ganhar. Ah, tá no nome da sobrinha? Cadê a sobrinha? A sobrinha vai ganhar o carro? Eu vou ganhar o carro hoje. Quantos cupons colocou? Vários cupons. Vários? Vários. Então vai descolar umas cartelas de ingresso de brinquedo pra nós aí, Jéssica. Isso aí. Vão, ó. Ela só tá conferindo, né? Porque senão ela ganha, tá errado o número, né? Ou não tá 100, né? 100 anos. Quantos anos? Quantos anos tá fazendo a festa? 1 ou 100? 100! É, 100 ou 1? 100. Tá certo. Olha aqui ó, o ingresso. Tá no meu nome, Carlos André. Aí esse ano tem a pergunta, né? Quantos anos completa a festa? É claro que é 100, né? Vai ganhar o carro? Se Deus quiser, tá, né? Certo. Quantos cupons você colocou? Um só. Um só. Eu também tamo um só aqui, ó. É. Ela é a favorita. Ela falou, colocou 30 cupons aí, ó. Ela vai andar no brinquedo pra 10 festas já. Olha lá. Olha lá. Ih, ganhou uma caneta, hein? Vamos lá. Vou dar uma dica pra você ganhar, ó. Já era, ó. Você dobra assim, ó. Aí quando a pessoa for sortear, vai enroscar no dedo, tá vendo, ó? Ah, é. A chance é maior, é, viu, ó. Então, ó, se eu ganhar, ó, você já sabe o segredo, ó. Então vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aê! Então, você que não concorreu, só na próxima semana. TV Votorantim, o canal que é 10. É, saímos lá de baixo, já estamos aqui em cima para mostrar o sorteio do carro, o primeiro carro. Lembrando que são 2 carros e 1 moto, mas hoje é apenas 1 carro. Está lá o Joel falando lá, pegando 3 voluntariados para fazer o sorteio. Olha quantas pessoas, tudo para ganhar o carro. Será quem vai ser contemplado? Será que vai ser de Sorocaba, vai ser de Votorantim ou vai ser alguém da região? Vamos acompanhar, TV Votorantim, o canal que é 10. Mais um momento. Pronto? Acabou? Ó, encerrou, hein, gente? Pronto? Vai. Ó, pelo meu relógio, falta 5 para meia-noite. Então vamos rápido. Rapidinho. Aí meu relógio tá um pouquinho adiantado, é pouca coisa. Vamos lá, tá tudo, gente. Vamos lá. Pronto, acabou. Encerrou, beleza? Vamos mostrar na cara. Tá trancado? Ok?
desde casa, o pessoal está comprando água. Chave, vão abrir o cadeado. Vamos lá. Faça pensamento positivo aí. Esse carro é meu, quer dizer, não deu. Seu. Vai. Ah, é vai, é certo, é melhor falar aqui. Vamos ver a aqui. Será que é bastante ficou bom? A gente vai contar um por um para ver quanto tempo, e daí a gente faz o sorteio. Ah. Aí já deu, né? Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Acredite aí. Opa. Será que tem mais? Ok. Vamos, vamos, vamos. Tem mais aí? Esvaziou tudo. O pessoal verificar aqui. Ok. Cadê o pessoal que está mostrando? A câmera está mostrando aí. Não tem nada dentro. Ok, todos estão fora. Aí tem mais um espalhado aqui, né? Vamos juntar, né? Isso. Pega na conta aí. Pega na conta. O pessoal vai chamar lá aí. Vamos tirar alguém. Oh! Vamos voar. Daniele.
Fernandes dos Santos. Daniel Ferrari Fernandes dos Santos. Tá aí? Tá aí? Se tiver um fundo, faz o seu nome. Não, bola Avenida Ipanema em Sorocaba. Daniel Ferrari Fernandes dos Santos. Isso.
Você pode pedir por ela. Ok? Ela. Ela volta. Certo? A foto. Ok? Então. Parabéns, Dona Rosa! O carro.